crimes contra a vida na região. No Vale do Mucuri, um rapaz de 19 anos, ele foi morto a tiros na cidade de Nanuque. A suspeita da Polícia Militar é que a vítima tem envolvimento com outro crime: tráfico de drogas. Fantoni Pesso está chegando com detalhes desse homicídio. Fantoni, Nanuque no radar da violência. Bom dia, meu amigo. Bom dia, Nicomedes. Bom dia a todos que nos acompanham pelo Balanço Geral. Nicomedes, a vítima desse homicídio é Marcos Vinícius de Souza Ferreira, de 19 anos. Ele foi assassinado por disparos de arma de fogo na Vila Esperança, na periferia de Nanuque. O corpo foi encontrado no quintal de uma residência. Agora você imagina, Nicomedes, matar uma pessoa no quintal de um imóvel. E a polícia, quando chegou ao local, muitas pessoas, mas poucas informações. Apenas que as pessoas contaram que ouviram disparos de arma de fogo, mas não conseguiram identificar quem são os suspeitos. O relatório da polícia, por enquanto, ainda não indica a motivação do crime, mas o cidadão, segundo informações da polícia, tinha envolvimento com as atividades da traficância. Está sendo apurado se ele era apenas usuário ou se tinha envolvimento também no comércio. E também por que alguém teria interesse em tirar a vida desse jovem de 19 anos. Então vamos aguardar, Nicomedes. E é claro, vamos acionar o Curió logo cedo, Nicomedes. Na primeira matéria nós já vamos acionar o Disque Denúncia 181, colocar o Curió para cantar, porque a sua informação é importante, a informação da pessoa é importante. A identidade não, para ajudar a polícia o quanto antes esclarecer esse crime, essa motivação e principalmente identificar os autores, Nicomedes. Obrigado, Fantoni Pesso, por sua informação. Daqui a pouquinho você volta com a gente. Deixa um 81 na tela aí, Panterinha, por favor. O Disque Denúncia Unificado DDU. Quem tiver informação, passar para as forças de segurança também. O 190, né? Passar o que você tenha visto, né? Que violência, que coisa, né? Morre jovem, 19 anos. Fica corriqueiro, né? Quase que corriqueiro. Mas não pode ser normal.